Supremo das Forças Aliadas na Segunda Guerra Mundial e depois presidente dos Estados Unidos, convidando o Roque Marciano para um almoço na Casa Branca e dizendo: suas mãos são pequenas e de fato são as menores dos pesos pesados. Mas funcionou, 49-0, faz o quê? Aí Roque Marciano em Hollywood, nada mais nada menos na companhia de Marlon Brando, que já era uma estrela, e aí com o cantor de My Way, Frank Sinatra. Essa música me lembra demais da conta a trajetória do Marciano, né? Fazer as coisas à minha maneira, do meu jeito. Marciano fez dessa forma. Ele foi pro mato, ele foi cortar lenha, foi correr na estrada, foi subir montanha, foi dormir com a janela aberta na neve, foi disciplinar a sua alimentação e foi usar de tudo que ele tinha ao alcance pela falta de recursos. E ele se levou ao extremo, ele se isolava para treinar e não era uma forma muito ortodoxa, mas funcionou. Eu não canso de repetir. Venceu as 49 lutas, nunca perdeu. Agradeço a todo mundo que ficou até aqui, que viu esse vídeo. Ele é um pouco nostálgico, né? Peço a vocês que deixem um like, que compartilhem. Fiquem com Deus, muito obrigado. E faça tudo à sua maneira.